um romancista, ou particularmente um romancista e um poeta, o que procuram mais é uma pátria espiritual, mesmo que não tenham nascido nela, como é o caso, por exemplo, do Conrad ou do Gombrowicz, que eram polacos e que escolheram uma outra pátria. Esses lugares que ficaram depois na memória anteriores, ou que ficaram na memória inventada, porque uma grande parte da nossa memória é inventada, é isso que faz aquela busca permanente de ajustamento entre o que se idealiza e o que se vive. Caminheiros, o livro de estreia, publicado às pensas de amigos, surpreende. O amor e a burguesia bem-pensante não faziam parte das preocupações dos neorrealistas. Caminheiros era título que, à partida, não levantaria suspeitas a qualquer obtuso coronel da censura. Sendo ainda um autor desconhecido, nem mesmo assim escapa à tortura do lápis azul do censor. Foi uma edição de autor, eu não tinha dinheiro sequer, foram amigos que me pagaram essa edição. A verdade é que tudo isso foram. Não impediu que eu, sendo apoiado por pessoas mais velhas do que eu, não é? Que apoiava o jovem que tinha aparecido, eu tive aquela natural atitude contestatária em relação ao populismo, que foi sempre a coisa do que eu mais detesto, é o populismo e a demagogia, são os grandes inimigos da literatura, e por consequência eu fui sempre muito, muito. Eu e a minha geração, de facto. Fiz a minha aprendizagem literária, como toda a gente dentro de uma geração, simplesmente a minha geração era fundamentalmente interessada em poesia e na pintura. E eu estava, mesmo quando, digamos, dos jovens que tinham uma certa inconformidade em relação digamos, aos padrões da nova literatura, que era nessa altura o neorrealismo, eu tinha uma certa. Eu estava um bocado isolado, de toda a maneira. Éramos amigos e sou dos autores mais conhecidos dessa geração, mas simplesmente quando eles foram para o surrealismo, abertamente eu não me senti ajustado. Todos esses companheiros que depois foram para o surrealismo estavam, como eu, numa posição entre o neorrealismo, como contestatários fora do neorrealismo, mas pessoalmente e politicamente muito ligados ao neorrealismo. Aquela geração que fazia parte do O'Neill, eu, o Cesarini, entre vários, não é? Nessa geração, o que nos preocupava muito era muito mais sério, era a sintaxe, justamente. Nós queríamos uma sintaxe citadina. Independentemente do neorrealismo e do surrealismo, onde militavam muitos dos seus amigos, Cardoso Pires assume-se em total ruptura com a ficção da raiz rural. O Hóspede Job, a primeira fuga ao universo lisboeta, é publicada em 1963 e é o primeiro romance de José Cardoso Pires traduzido no estrangeiro, em italiano. Ganha em Portugal o prémio da novelística Camilo Castelo Branco. A obra é dedicada ao seu irmão que morrera de acidente num avião militar. Na cerimónia de entrega, encontram-se Eva Forrest, Ferreira de Castro, Sofia de Melo Brainer Anderson, Oscar Lopes, Urbano Tavares Rodrigues, Mário Soares. O universo do Hóspede de Job, Cercal Novo, é a metáfora literária de Vendas Novas, onde José Cardoso Pires prestou serviço militar. Mas será Delfim a obra da consagração internacional de José Cardoso Pires. Em 1971, o romance de Cardoso Pires é classificado como um dos melhores do ano publicados em França, de acordo com o Le Monde, Nouvel Observateur e Quinzaine Littéraire. O jornalismo para mim é uma coisa que me apaixona, basta dizer-se que já eu era escritor profissional, fiz uma reportagem grande, foi publicada em Espanha, no México e uma parte no Diário de Lisboa, sobre o Vietnã, quando lá estive. Comecei por fazer um estágio na Itália de jornalismo, numa revista que nessa altura existia, da Mondadori. Depois dirigi a revista Almanac, que foi uma revista que teve um certo impacto nessa altura. Trabalhei em suplementos literários e
um suplemento da Mosca, do Diário de Lisboa, e acabei por, como diretor adjunto do Diário de Lisboa. Uma experiência difícil, devo dizer, difícil, mas que exige, sobretudo da pessoa, uma extraordinária frieza rápida. Um jornalista tem que ser rápido, friamente. E isso seduz-me até porque tenho dificuldade em sê-lo. Como muita gente, estive no Lar do Carmo. Escrevo o Lar do Carmo na Alexandra Alfa, aquela experiência que eu tive, e depois, no mesmo dia, que eu preocupei-me logo com muita gente, uma vez que o país estava libertado, ou que estava a acabar a libertar-se, de meio século quase, de ditadura feroz, eu quis, como muita gente, não fui só eu, foram milhares de pessoas, que correram para Caxias para exigir que os presos de Caxias fossem libertados. A escassos quilómetros de Lisboa, continua rodeado dos pequenos e familiares objetos e da pintura que é fundamental nos lugares em que habita. Hoje, a Caparica é o refúgio criador de José Cardoso Pires, um apartamento de janelas abertas para o mar. Há instantes de geografia, captados da janela, que parecem transportados com todo o rigor para a balada da Praia dos Cães. Em alguns casos é uma metáfora. Quando eu falo neste último livro, na República dos Corvos, e ponho um congresso de cegos, é uma metáfora. Os cegos são os eruditos. É esta erudição da academia que nós temos, essa erudição que nos desgraçou a nossa cultura toda. O cego, quanto a mim, em Portugal, é uma resposta à cegueira obrigatória que nós tivemos durante meio século. Durante meio século, nós fomos obrigados a ser cegos. Deram-nos um país que... descreviam-nos um país que não existia. O país que eu aprendi na escola primária, o país de dinossauros excelentíssimo. Esse país não existia. No caso particular, a pintura deve ser a arte mais motivadora do ponto de vista formal, porque eu vejo, não há nada em arte que me dê tantas soluções ou tantas provocações do tipo de criatividade formal, de descoberta de formas, de expressões e de relações intertextuais da própria pintura, como isso. A literatura é muitíssimo mais difícil, o discurso literário é muito mais difícil de arrojos ao nível daqueles que a pintura propõe. Ou pelo menos o tipo de relações culturais que eu tenho com a literatura, elas são muito visuais. Alguém disse que eu tinha um estilo muito visual. Isso para mim é uma alegria. Eu gostaria de ter um estilo muito visual. Daí vir, por exemplo, também a minha paixão pelo cinema. Evidentemente hoje não há nenhum cidadão deste mundo que não saiba que o cinema que tocou na vida dele, desde o átomo mais elementar até ao raciocínio mais lógico ou mais arrojado do seu discurso. A Balada da Praia dos Cães, o primeiro romance escrito por Cardoso Pires depois do 25 de Abril e que ganha o prémio da Associação Portuguesa de Escritores, seria um outro momento alto da sua obra, a quando da sua tradução, em inglês, o exigente Daily Telegraph considera-o um dos melhores livros do ano.
Também o cinema atraiu sempre profundamente José Cardoso Pires. Mas também o cinema foi sempre atraído pela ficção de José Cardoso Pires, podendo dizer-se que é um dos escritores portugueses contemporâneos mais adaptados ao cinema.